Isso aí, vamos bater palmas aqui. É isso aí, 20 horas, 16 minutos, iniciando mais um barzinho da Nova Metrô. Estamos ao vivo para todo o Brasil. Pessoal que está curtindo a gente pela live aí, compartilhe. Estamos aqui iniciando o barzinho desse dia 17 com Gureba do Grupo Paraíso, olá, diretamente de São Paulo. E também Os Duarte aqui com a banda toda aí, curtindo aí. Isso aí. Que isso. Zé, é isso aí, desejar, né, uma boa noite para todo mundo que está curtindo aí a gente, não só do Brasil, mas como do mundo, né? Porque a nossa live, ela atinge pessoas da Angola, tem o nosso grande amigo Gutenberg Cruz, que é lá de Londres, também curte, tem gente do Japão, tem a nossa central lá em um...
Nos Estados Unidos, né? Nova York. Nova York, lá. Então, desejar uma boa noite para todo mundo. Esse é o Barzinho Novo Metrô. Vim para cá que dá tempo. O ingresso é barato. E vamos começar num clima muito bacana hoje, né, Juliano? Isso aí. Vamos iniciando aqui com nossos parceiros. Deixa eu passar só os nossos parceiros aqui, bombando a live. O Cássio aí de Canoas já está aí, foi lá na rádio hoje. Fábio Lopes, Karina Xavier, todo mundo, Fernando Antunes, Fábio Lopes, já li, Adrianinho Nunes, curtindo a gente também, Grupo Show de Bola do Rio de Janeiro, parabéns. Ranusa dos Santos, todos aí curtindo a gente. Vamos passar o nosso parceiro aí, Zé? Opa, vamos falar dos nossos parceiros, que é sempre bom falar deles, né? Sempre bom falar deles, dos nossos apoiadores. Sevenfull Energy Drink, né, cara? Energético com baixo teor de sódio, 70% menos açúcar, sem corantes artificiais e uma empresa 100% tchê, 100% gaúcha. Peça no mercado mais próximo, Sevenfull, sinta essa energia. E você, comerciante, entre em contato e leve para o seu estabelecimento. Sevenfull, né, que está junto com a gente aí. É um energético muito bom, muito gostoso de tomar. Não fica aquele... Daqui a pouco, né? A gente vai trazer aí, né? Não fica aquela coisa na boca, aquele melado. Olha, não fica devendo nada para aquela marca lá do boi, né? Nem para aqueles outros lá, cara. Se não conhece, vai poder conhecer agora domingo, na Domingueira da Nova Metrô. Se ficou muito curioso, passe no boteco perto da sua casa, mercado, e compre, porque vale muito a pena. Também gostaria de mandar um grande abraço aí pro pessoal o Diego, que esteve junto com a gente lá da Sevenfull. E o contato, então, é no 51 98 539 7532. Sevenfull, sinta essa energia. Também tem a Opperman, né? A Opperman, que ajuda a gente muito. Mandar um grande abraço para eles. Opperman Gestão e Consultoria Condominial, pelo contato 98652-2605. E também para o nosso apoiador, que fez um milagre com Paulo Sarará, JC Cabeleireiros e Barbearia, que fica aqui no coração de Porto Alegre, na rua Doutor Flores, número 98, sala 11, em frente às Americanas. JC, a beleza é você. Contato pelo 51 98447-5199. E muito obrigado, Amado, que minha voz tá uma bacana aqui, cara. Agora esse retorno aqui tá bom. Deixa eu mandar um abraço aqui pro Ricardinho da Resenha do Samba, que já compartilhou. Mandar um abraço pro Roberto da Pagodeando, também compartilhou a live. Estamos atingindo o Brasil inteiro, pessoal que não assistiu, que tá vendo uma outra programação aí. Depois que acabar a live, vai conseguir acompanhar também essa grande entrevista que vamos dar início agora. Gureba, entrevistei hoje lá, tem uma grande história. Uma grande história, fez parte aí por muito tempo da banda do Belo. Fez parte do Paraíso, o Paraíso parou, depois voltou, depois parou. Paraíso é mais velho aí que nós, né? mais que alguns, mas que muitos. Seja bem-vindo a Porto Alegre. Prazer é meu. Puta, muito obrigado pelo convite. Tava esperando muito esse convite. Quando os caras falaram que, pô, vamos mandar a música lá pra Nova Metrô, pra começar a tocar lá, eu já fiquei ansioso pra fazer a entrevista, né? Falei, pô, não vejo a hora. Aí o Saulo começou a enrolar. E aí, Saulo, eu vou quando? Eu comecei a ficar chato, eu peguei... A hora que eu parei de perguntar, ele falou, não, dia 17 você vai. 17 tá aí. E os Duarte também tem uma história, rapaziada, conheci... Apresenta pra gente a rapaziada aí primeiro, pô. A banda? Isso aí. Bom, então, aqui do meu lado direito, na viola tem o Jefferson, no banjo o Norton... Aqui no cavaquinho, Preto Nascimento. Aqui no tantã, o Francis, que já conhece, né? Claro, parceiro. E aqui no surdo, pra quem não conhece, da Rafael Selma. Essa é a rapaziada aí, a nossa banda. E os dois vocal? E os dois vocal, eu sou o Alex Duarte. Meu irmão aqui, o Vaguinho Duarte. Tá aí, Alex e Vaguinho. Alex fez parte do Bem à Vontade. Fiz parte do Bem à Vontade, 2 anos e meio. E o Vaguinho fez parte do Grupo Cinema. Isso aí. Aí que eu conheci vocês. É. Rapaziada, pessoal que tá com a gente aí, vamos compartilhar, vamos de som agora. Quando voltar, eu quero falar um pouquinho da história desses dois grupos aqui. Hoje o Gureba representando o Paraíso. Mandar um abraço, né, pra rapaziada do Paraíso que tá curtindo aí. Me abandonaram. Falou, não, vai sozinho. Os caras acharam que tava mais frio que São Paulo lá. Chegou aqui, vocês perderam, porque aqui tá um calor gostosinho. Tá calor. Tô aqui com os Duarte, tô aqui com o Júnior, o Belli, tá tranquilo, meu velho. Vocês perderam. Vamos de som? Eu que mando agora? Contigo, é contigo agora. Dó menor. Tchuc, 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 tchuc. Já que eu acompanhei ele também, um cara há muito tempo, a música eu gosto muito. Você é o tom de eu cantar de um bamba. É a condição que eleva meu samba. Fiel companheiro do meu dom musical, ao som de um pandeiro. No fundo de quintal,
com você por todos os pagodes. A emoção explode e jamais termina. Ter você dentro dos meus braços, corro pro abraço com divinas rimas. Com você por todos os pagodes. A emoção explode e jamais termina. Ter você dentro dos meus braços, corro pro abraço com divinas rimas. Você é o tom de um cantar, de um bamba. É a condição que eleva meu samba. Bom pandeiro, fiel companheiro do meu dom musical, ao som de um pandeiro no fundo de quintal. Com você por todos os pagodes, a emoção explode e jamais termina. Ter você dentro dos meus braços, corro pro abraço com divinas rimas. Com você por todos os pagodes, a emoção explode e jamais termina. Ter você sempre nos meus braços, corro pro abraço com divinas rimas. Corro pro abraço com divinas rimas. Corro pro abraço com divinas rimas. Você é o tom. Vamos aqui. É isso aí, Gureba, Grupo Paraíso e também Grupo Os Duarte aqui. Vamos iniciando aqui a entrevista. Zé, me ajuda aí nos recados, tem várias mensagens. Opa, vamos aí. Vamos lá. Tem o Adrianinho Nunes, Grupo Show de Bola, hein, rapaziada? Parabéns e manda um abração pra galera aqui de Diadema, ABC, São Paulo, aí junto com a gente. Tem a Ranusa, tem a Giovana Mansi. Que coisa mais linda, orgulho de vocês, meus manos, Os Duartes, sou neles. Manda um abraço aqui pra mim em Maranhão, o Clementon de Souza. Tem o Edivaldo Salles também de Recife, mano, tá em muito lugar, hein? Tem também, mandar um grande salve pessoal, né? Os sambistas, hoje a gente tá de luto, lembrando sempre, né? Que essa noite a gente perdeu, né? Perdeu não, né? Dona Ivone Lara subiu, né? Pra cantar com o Papai do Céu, verdade, né? Um samba, Papai do Céu subiu, mandou subir pra fazer um samba lá pra alegrar o céu. E tem gente já pedindo aqui música dela, aqui, nossa escola aqui da Dona Ivone Lara, aqui, pedido do Ramon Pinho. Sai aí? Vamos fazer essa homenagem pra Dona Ivone? As pessoas não podem esquecer, né? Que essa música não é da Dona Ivone Lara. Essa aí né? É do. Essa música é uma homenagem pra Dona Ivone Lara. Não compôs a música, exato, nem a música dela, né? Exatamente. Underground Samba Lapa. E depois foi gravado pelo Trio Preto e Trio agora Preto, pelo Clariô. Né? Aí que chegou. Isso aí. Bora! Direto no refrão, né? Vamos lá, então. Vamos embora. Mas como toda bola é de Pelé, a flauta de Altamiro é violão, batem, pegou, lá, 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 lá. Todo cavaquinho é de Azevedo, a voz é Roberto Ribeiro e é o meu compositor, lá, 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 lá. Dona Ivone Lara, uma joia rara, Jovelina Pérola. Dona Ivone Lara, Dona Ivone Lara, uma joia rara, Jovelina Pérola. Vai vadiar junto com a Clementina, e a fineza que ensina é Paulinho da Viola. Genial mestre Cartola, Martim José Pereira, Andeia da Marineira. Essa é a nossa escola, Dona Ivone Lara, uma joia rara,
bolé de Pelé, a flauta de Altamiro é, violão batem pegou, valaiala, todo cavaquinho é de Azevedo, a voz é Roberto Ribeiro, e é o meu compositor, valaiala. Doni Moni Lara, uma joia rara, Jovelina Pero. Doni Moni Lara, uma joia rara, Jovelina Pero. Vai vadiar junto com a Clementina e a fineza que ensina. É Paulinho da Viola, genial mestre Cartola, Martinho José Ferreira. Vai ficar bonito pra bater, vamos bater na palminha na mão. Bate na palma, bate na palma. Boni Boni Lara, uma joia rara, seja com o papai do céu. Boni Boni Lara. É isso aí, a gente fez uma matéria, né, dois dias atrás aí sobre o aniversário de 97 anos da Dona Ivone Lara, e ontem ela veio a falecer, dois dias ou um dia depois de fazer aniversário. É uma grande perda aí para o nosso segmento. Nosso, é, sonho meu é dela, né? Sonho meu é dela, né, Gureba? Sonho meu, essa aí é dela. Entre outros sucessos, Dona Ivone Lara nos deixou ontem, 97 anos, então tá aí, fizemos nossa singela homenagem a Dona Ivone Lara. Vamos iniciar aqui a entrevista. Zé, depois a gente lê os recados, tem várias pessoas aí é, compartilhando. É isso que eu ia falar pra ti. Porque então vamos lá, senão falando, a gente vai se atrapalhar, né? Tava falando que não sei o que a gente tá apresentando pra todo o Brasil. Não é pro Brasil, mano. É pro mundo, patrão, né? Patrão, presta atenção, é pro mundo. Tem aqui, ó, Deise Cavalcante, adoro, saudade do meu Brasil. Deise Kurisaki, sabe da onde? Japão, mano. Estamos no Japão, que doideira. Japão, né, cara? Tá entendendo? Cara, que doideira. Tem o Elcio Paz aqui de Curitiba de olho. Salve, Belo. Elcio Paz aqui, cara. Kate Benedito, sou fã do Grupo Paraíso. Muito bom. A Maria Luane aqui, ó. Pode mandar um abração pro meu maridão, Fábio Luiz, da região dos Lagos. Mandar então um grande abraço aí pro nego velho aí da Maria Luane, aí pro Fábio Luiz, região dos Lagos. Rodrigo Vale, Campo Grande, me acompanhando. Campo Grande, Mato Grosso aqui, ó, junto com a gente. Ranusa falando show. Manda aqui o pessoal que tava mandando aqui para mandar a mensagem para Ivone Lara. Washington da Cruz, Clementon Souza, Trindade Vinícius, Delícia muito bom, Cassis Couto. E é isso aí. Minas Gerais aqui junto com a gente aqui. Mandar, vou pedir pro pessoal, né? Eu podia estar roubando, matando, até mesmo me prostituindo, mas não. Estou aqui exercendo humildemente a profissão de radialista, pedindo para você que tá aí dando risada nesse momento na live para compartilhar, né, ô Junior? É isso aí. Diogo Souza fala, rapaziada, um abraço pro Gureba, representando o Grupo Paraíso na melhor qualidade, da melhor qualidade possível. Um abraço do Mini Marquinho, tamo junto, Diogo Souza. Tá aí. Pessoal, compartilhem a live. Estamos aqui com Os Duarte. Deixa eu falar um pouco aqui com o Gureba. Um abraço para todos que estão curtindo aí, direto de Jandira, Diogo Souza, Humberto Rosário, abraço, rapaziada, de olho dos States, está curtindo a gente aí. Entendeu? Diretamente em Nova York. Mandar um abraço pro Humberto, nosso parceiro aí. Mandou uma mensagem, ele não conseguiu ouvir ainda. Gureba, a gente conversou hoje lá. E o Gureba, para quem não sabe, fez parte da banda do Belo. Conheceu o Belo antes de entrar no Soweto. Depois que o Belo saiu do Soweto e foi fazer carreira solo, naquela transição ali que envolveu o Denilson, quem acompanhava o Belo nos shows era o Gureba fazendo violão. E no DVD de seu fã, tá o Gureba ali cantando. Tem até a música, aquela que ficou famosa, vocês para ali. De ficar falando é pra essa mim. Aí. Vamos sair essa música. Dona descobri. A gente mente. Então, isso aí que me deu um problema. Ele, ó, veja só o que o Gureba, o Levi faz. Se a minha dona descobrir, a gente mente. É, marcou, né? Deu um problema isso aí. deu um problema. Deu um problema. Vamos fazer esse som aí? Sai aí? Sai, bora.
já te avisei, eu sou um cara bem comprometido. Eu te falei, só vai rolar se for muito escondido, longe de tudo que o amor da minha vida possa ver. Mas admito que me sinto envolvido por você, e mesmo assim não vou deixar de preservar minha paixão. A pioneira, verdadeira dona do meu coração. Para de ficar falando por aí pra gente, para de ficar zombando por aí, contentido. Se a minha dona descobrir, a gente mente, pode ser o nosso fim pra sempre. Para de ficar falando por aí da gente, para de ficar zombando por aí. Se a minha dona a gente mente, vai ser o nosso fim pra sempre. Já te avisei, eu sou um cara bem comprometido. Eu te falei, só vai rolar se for muito escondido, longe de tudo que o amor da minha vida possa ver. Mas admito que me sinto envolvido por você, e mesmo assim não vou deixar de preservar minha paixão. A pioneira, verdadeira dona do meu coração. Para de ficar falando por aí da gente, para de ficar zombando por aí, contente. Se a minha dona descobrir, a gente mente, pode ser o nosso mente pra sempre. Para de ficar falando por aí da gente, para de ficar zombando por aí, contente. Se a minha dona descobrir, a gente o quê? A gente mente, pode ser o nosso fim pra sempre. Paraíso e os Duartes. Palmas! Maravilha! Que isso! Que isso, hein, Zé? É isso. A gente omite, né? Podia ser assim, né? É, então, a gente pode mudar, né? Colocar um on ali já muda alguma coisa, né? A mentira já virou omissão, já melhora a coisa, né? Já dá pra tomar apenas dois tapas na cara, né? Entendeu? Antes era três, né? Com a omissão vira dois. É isso aí, várias mensagens chegando aí, pessoal, compartilhe, lembrando que daqui a pouco tem roda de samba com Arte Ninip, vem pro Boteco Tchê, estamos recém iniciando a nossa entrevista, tem 10 minutinhos de entrevista, 15 minutinhos, e vamos até a 1 da manhã, vem que tem promoção de torre, né, Zé? Tem promoção de torre aí. Tem aquela promoção do Danone de procedência duvidosa aí, que não dá pra mostrar, será que tem gente tomando? Mostra lá, Maurício, será que dá pra mostrar lá? Por R$29,90, né? R$29,90, cara. É muito barato, é muito barato. Eu já pedi três aqui pra mim. E hoje minha mãe tá aí, né? Minha mãe tá de aniversário hoje. Minha mãe tá fazendo 57 anos, tá aí dia 17. E minha mãe tá aí curtindo aí também. Isso aí, mandar um grande abraço pra ela lá. E já felicitei já, né? É, a gente almoçou junto hoje. Gureba, vamos continuar falando. Já a gente vai falar mais dos Duarte. Os Duarte, que vem do grupo Dilema. Deu entrevista lá na rádio, né? O grupo Dilema, né? E isso, já a gente vai falar sobre essa nova etapa aí. Rapaziada, abriu com a gente lá o Carnaval de Canoas agora, dia 19, se eu não estou enganado. 24, a gente abriu o Carnaval de Canoas. A rapaziada é de Canoas. A gente vai falar mais um pouco aqui. Pessoal que está curtindo aí, compartilhem. Tem várias mensagens aqui. Compartilhem. Essa já chegou na Alemanha. Tá fazendo. É da Alemanha, eu vi. Chegou agora na aí. Alemanha já a nossa Alemanha, live. Já. Na tá Alemanha, entendendo? A gente tá internacional hoje. Gureba, vamos lá falar do Grupo Paraíso. A gente já falou um pouco hoje na entrevista. Mas resume aí a história do Grupo Paraíso. Bom, é difícil resumir, cara. Não sei. Para resumir, eu não consigo. Não sei de onde eu pego, não sei de onde eu inicio. Eu prefiro iniciar esses três últimos anos, né? Que a gente fez essa junção, que era um grupo transanosso, um grupo de Osasco também. E a gente resolveu fazer uma junção que estava tendo alguns problemas, né, com problema, que deu uma quebrada, o samba não é que deu uma quebrada, né? A pessoa fala, quando ela não está trabalhando, ela sempre fala que está ruim, né? Está ruim para quem não está trabalhando. E teve uma época que a gente não estava trabalhando muito bem. Então, tinha o Transanós que estava trabalhando muito bem, os caras começaram a me chamar de músico, me convidar como músico. Eu comecei a tocar com os caras, a hora que eu vi, eu falei, gente, vamos fazer o seguinte, vamos juntar essa parada aí, Paraíso e Transanós,
Aí qual nome vai ficar? Não, vamos ficar com Paraíso e a gente tá dando seguimento nisso aí. Tu me falou hoje lá na entrevista uma coisa que eu nem sabia e olha que eu acompanho a carreira dele. O primeiro empresário, o primeiro produtor de vocês foi Belo e Pelé Problema. Nunca que eu ia saber disso, pô. É, foi na época que o Belo, ele tinha uma produtora. Não sabia. Ele teve uma produtora e começou com vários grupos e o Pelé Problema e o Belo viraram empresário, né? E o Belo queria fazer o CD de vocês e o Pelé não queria. E o Pelé não. Os moleques têm que sofrer. Os moleques não sofreram nada. Aí o Belo, não, Pelé, mas nem assim. Sofrer pra quê? Põe os moleques pra gravar. Não, os moleques têm que sofrer. Daí a gente virou banda do Reinaldo. Banda do Reinaldo, né? Aí banda do Reinaldo, banda do Reinaldo. A gente começou a acompanhar muitos artistas. Aí, quando ele foi pra carreira solo, me chamou e eu fui, fiquei com ele lá 6 anos. Então, tranquilamente, o Grupo Paraíso tem aí quase 20 anos de existência. É, é. 20 quase, anos de existência. Então não tinha como trocar o nome pra... Qual é o nome do outro grupo? Transa Nossa. Transa Nossa. Era muito... A gente achava muito promíscuo, cara. Sim. Se a gente soubesse que o funk ia dar essa expandida total, a gente ia colocar Transa Nossa. Transa Nossa. É, porque o negócio tá... O bicho tá pegando mesmo, né? Tá aí. Vamos fazer um som do Paraíso aí. Tem a música de trabalho que toca na programação da Rádio Metrô é uma mensagem de voz. É uma música do Ferrugem e do Dinei, uma composição do Ferrugem e Dinei. Mas tem várias composições tuas aqui. Tem composição do Péricles, tem composição do Peu Cavalcante. Queria deixar por tua escolha aí, o que tu vai puxar aí pra gente, pô. Eu não sei. Eu como eu já tive dos dois lados, assim, eu acho triste, assim, sabe? A gente como músico, eu viola. Às vezes o cara, pô, dá o tom. O cara pede o tom e acha que você tem que saber a música. Uhum. Então eu não quero complicar os meus parceiros aqui, que a gente tava aqui no início. Vamos fazer aquela lá ou não vamos? Então vamos lá. Bem no sol maior. Tchip, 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 tchip. Precisando conversar, mas não tem ninguém pra me ouvir, nem pra me ligar. Mi bemol, será que você pode me escutar? Dó, tá indo aí mensagem de voz, falando de nós, de tudo que aconteceu. Mi bemol, saudade, doeu, doeu, doeu. Tá vendo aí, sei que recebeu esse áudio meu, dois pisos e não respondeu. Maldade, desiste dessa briga, vai pro dó. Porque eu te amo tanto, eu te amo tanto, eu te amo tanto. Porque eu te amo tanto, eu te amo tanto, eu te amo tanto. Porque eu te amo tanto, eu te amo tanto, eu te amo tanto. Porque eu te amo tanto, eu te amo tanto, eu te amo tanto. Palmas! Valeu! Mensagem de voz, deu os dois vistos e não respondeu. Então, a letra é muito bacana, né? Coisa de Dinei. É legal quando alguém chega pra mim e fala, pô, já sei o refrão. Pô, o refrão é fácil. A frase é fácil, eu te amo. Mas ele tem toda uma melodia, né? Tem todo um coração, tem todo um sentimento que o Ferrugem e o Dinei nem ia dar essa bobeira, né? Isso. Os caras mandaram lá aquele mi bemol chato lá que a gente tava conversando. Não, a gente passando no começo aqui, pô, parece que vai ter aquele mi bemol chato lá que dá todo aquele coração. Rapaziada, 10. É isso aí. Compartilhem, Zé. Vamos pras mensagens aí? Vamos pras mensagens aqui. Tem a Eva Antunes aí, ouvinte da rádio, mandando parabéns pro Grupo Paraíso. Parabéns pelo aniversário da mãe do Júnior. Sapucaia aí junto com a gente, Juliana Porto, que amores. Boa noite, diz a Diana Araújo. O Diego Seven Full aqui também gostou do som fera, que balanço, parabéns. Bruno Nascente, salve o samba, salve Doni Lara. Alessandro Batista, galera de Brasília ligados. Tem o Jackson Martins, Ar Split aqui, meteu aqui, eu acho que um. Né, um jabazinho? Um jabazinho, Canoas na área, mandou aqui pra nós aqui. O Bruno Nascente, parabéns Nova Metrô. Potira Fernandes, parabéns Fê. Grupo Paraíso aqui também, aqui, ó. Salve todos, Grupo Paraíso. Tá na live aí, junto aí contigo aí, ó. Tá. Amém. Junto aí, gurizada, tá ligada. Christopher Krausen, os Duarte são muito bom. Aqui mandando aqui pra gurizada aqui. Shirley Fiel aqui, ama essa banda. Bozó Silva, parabéns Grupo Paraíso, vocês são 10. Alessandra Batista, manda um abraço pra galera de Brasília. Alô, Brasília! Tem o Rafael Melo também aqui, ó. Manda um salve aqui pra nós dos Estados Unidos.
Grupo Meia Água, mano, o troço tá de poucos on the table hoje, né, cara? Internacional hoje. Caramba, mano. A Rádio Nova Metrô, até bom falar isso, nós, a Rádio Nova Metrô, a gente atinge mensalmente aí a média de 12 milhões de pessoas por semana. São 12 milhões de pessoas por semana que a gente vem atingindo, graças a essas lives. Toda a Rádio Nova Metrô vem sendo feita através da live, a programação. Vai ter live? A entrevista vai ter live? Então isso vem dando uma referência para a Rádio Nova Metrô, elogios que a gente vem recebendo. E uma grande audiência também, porque vem tudo especificado ali qual país é, qual hora que é, a idade, o sexo. Então a gente só tem a agradecer a todos que estão curtindo a gente aí. 44 compartilhamentos já. Compartilhem, estamos aqui entrevistando Gureba do grupo Paraíso e Os Duarte, com quem eu vou falar agora. Rapaziada, que parte de Canoas vocês são lá de... Bairro Harmonia. Cada... Harmonia? É. Bairro Harmonia. É que tem cada um de um lado. É, cada um de um lado. Mas grande maioria na Harmonia, então fica como referência. Fica na Harmonia. E como é que surgiu a ideia de fazer Os Duarte, de fazer esse projeto? Porque o Alex, eu vi que estava num trabalho solo, né? E o dilema estava acontecendo. Como é que aconteceu a ideia de juntar esse time? Vai falar ou fala? Pode falar. Então, o que aconteceu? Eu estava com a ideia de fazer carreira solo e tal, depois que eu saí do Minha Vontade. E aí acabei não fazendo, no fim, fiquei só fazendo samba. E aí, agora há pouco tempo... Participação a full, né? Toda hora. E aí, agora a gente começou a fazer um som e tal. E aí um dia eu fui convidado para fazer uma participação lá na Tradição. O Bandinho do SOS me chamou. Bah, vamos fazer uma participação assim. Chamou eu e meu irmão até fazer a participação. Legal. Foram dois convites, né? A gente foi na boa e tal. E aí, na hora de anunciar, ele pegou e chamou. Ah, vou chamar agora meus amigos de Canoas, bababá. Os Duarte. Deixa eu ver. Os irmãos Duarte, ele falou. E aí nós, tá, beleza. A gente foi lá, fez o som e tal. E aí, no final, terminou a festa, a gente foi conversar na rua e ele me chamou. Alex, chega aí, quero falar contigo. Ele tem uma grande culpa. O Vandinho do SOS. O Vandinho do SOS tem uma culpa. Um abraço aí, pro Vandinho aí. E aí ele me chamou na rua pra trocar uma ideia. Por que que tu não monta os Duarte, tu e teu irmão e tal, não sei o quê. E eu, será, cara? Daí a gente ficou naquelas. No outro dia o meu irmão, a gente mora junto, e ele me chamou. Vem cá, quero falar contigo. E falou a mesma coisa. Por que a gente não monta e tal? Daí eu, será? Daí eu, vamos fazer então, vamos ver o que que dá. E aí a gente conversou com os guris e tal, os guris abraçaram a ideia. E o Dilema tava até com música, né? Tava com música, sim, Dilema, sim, né? Tá. É o Nenê que produziu, não? O Cristiano Vilar, não? Foi, né? Me lembro. Exatamente. É isso aí. Pessoal, compartilhem. Estamos aqui entrevistando esses dois grupos. Aí, não é o Vavá e o Márcio, é o Os Duarte, né? tem dois irmãos, né? Dois Tinho, irmãos. Claro. Os Duarte aí. Tá aí, ó. Rodrigo Junior Belo, Paraíso Juntos. Pô, aí sim, Gureba. Conhece o Rodrigo FR, pô? Ele é parceiraço, tem a live lá também, né? Canta muito. Tinha certeza que ele ia aparecer. Grupo Na Função, semana que vem vai estar aqui com o Leandro Laranja. Grupo Na Função e Leandro Laranja, semana que vem aqui. Dia 1º a gente tem que falar com o John, se vai ter, que é feriado, né? Dia 1º é feriado. E dia 8 já está marcado República. Novo Shima, Fina e Pagode A. Dia 8 já está marcado aqui o barzinho da Nova Metrô. Rapaziada, vamos de som que a gente conversou pra caramba, né? Vambora. Vocês. Chorar, nada pra esconder, nada pra mudar. Só prazer, meu amor, eu te quero. Deixa acontecer, deixa eu me embolar. A escurecer, pode madrugar. Só prazer, meu amor, leva a sério. E se alguém bater, vou telefonar. Nada de atender, vai incomodar. Nosso amor, nosso amor, nosso amor. Se eu adormecer, pode me acordar. Você sabe bem como despertar. Meu calor, meu calor, meu calor, oh, oh, oh. Não sei quanto tempo a gente não faz o que tem que fazer. Só sei
calado gritou pra valer. Só sei. Eu não quero deixar o amor se esconder de nós dois. Nunca mais, nunca mais, meu amor. Eu não sei quanto tempo a gente não faz o que tem que fazer. Eu só sei. Nada pra chorar, nada pra esconder, nada pra mudar, só prazer. Meu amor, eu te quero. Vai, deixa acontecer, deixa eu me embolar. Vai escurecer, pode madrugar. Só prazer, meu amor, leva a sério. E se alguém bater ou telefonar, nada de atender, vai incomodar. Nosso amor, nosso amor, nosso amor, oh, oh, oh. E se eu adormecer, pode me acordar. Você sabe bem como despertar. Meu calor, meu calor, meu calor, oh, oh, oh. Não sei quanto tempo a gente não faz o que tem que fazer. Só sei que o desejo calado gritou pra valer. Só sei que eu não quero deixar o amor se esconder de nós dois. Nunca mais, nunca mais, meu amor, oh, oh, oh. Sei quanto tempo a gente não faz o que tem que fazer. Eu só sei que o desejo calado gritou pra valer. Só sei que eu não quero deixar o amor se esconder de nós dois. Nunca mais, nunca mais, meu amor. Oh, oh, oh. Joga de banda, vem cá comigo que eu te mostro que é samba. Faça o que eu digo, joga de banda, vem cá comigo que eu te mostro que é samba. E faça o que eu digo, joga de banda, vem cá comigo que eu te mostro que é samba. E faça o que eu digo, joga de banda, vem cá comigo que eu te mostro que é samba. E faça o que eu digo, joga de banda, vem cá comigo que eu te mostro que é samba. E faça o que eu digo, joga de banda, vem cá comigo que eu te mostro que é samba. Faça o que eu digo, joga de banda, vem cá comigo que eu te mostro que é samba. Faça o que eu digo, joga de banda, vem cá comigo que eu te mostro que é samba. Hoje já faz mais um ano e o nosso amor tá rolando. Já conjugo mil formas pra dizer, pra dizer que você é minha vida, a solução, a saída. Hoje é nossa noite de prazer, pra festejar essa data tão linda no clima de festa. Quero sambar com você, quero sambar com você. Depois do samba o desejo convida e a gente se entrega. Quero te amar pra valer, quero te amar pra valer. Sou mais você, a verdadeira luz no meu corpo. Sou mais você, nessa primavera de novo. Mais você, um jeito de amar. Ai, ai, o prazer me satisfaz. Meu bem, você é demais. Sou mais você, a verdadeira luz no meu corpo. Meu corpo. Sou mais você, nessa primavera de novo. Mais você, um jeito de amar. Ai, ai, o prazer me satisfaz. Meu bem, você é demais. Só depois que tudo terminou, entendi que não era amor. E tudo que fizemos num só momento deixou de existir. Entendi que o fim foi melhor pra mim. Só assim pude enxergar
menos um sinal. Um piscar de olhos, um sorriso, posso garantir que o nosso caso ia ser fatal. E na vida hoje posso garantir que o nosso caso ia ser fatal. Vamos juntos nessa estrada pelo mundo, não tem por que desistir. Vem cuidar de mim. Pensa bem, seu amor é quase nada. Quero ser seu verdadeiro amor. Pensa bem na maldade que falam tentando acabar. Tudo isso é inveja pra nos separar. Pensa bem, meu amor. Pensa bem, seu amor é quase nada. Quase nada. Quero ser seu verdadeiro amor. Pensa bem na maldade que falam tentando acabar. Tudo isso é inveja pra nos separar. Você me leva ao céu, tanto prazer. Eu vi a luz do amor em nós. Me emocionei, perdi a voz. E agora vamos juntos nessa estrada pelo mundo. Não tem por que desistir. Vem cuidar de mim. Pensa bem, meu amor. Pensa bem, seu amor é quase nada. Quase nada. Quero ser seu verdadeiro amor. Pensa bem na maldade que por um tempo anda acabar. Tudo isso é inveja pra nos separar. Saber, isso me revolta, ai, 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 ai. Tudo que eu fiz foi sem querer. Será que tem volta? Eu não dei valor, não me dediquei ao meu grande amor, como eu vacilei. Tô doente de saudade, tanta condição. Quanta liberdade, quanta azaração, quanta falsidade. Tô doente de saudade, os doates vêm. Eu aprendi, não vale nada, vou te parar. Eu prometi não te magoar. Pode confiar, foi preciso perder. A mina de fé, a mina de fé, eu preciso entender. Não se deve largar jamais, jamais. A mina de fé, a mina de fé, foi preciso perder.
pra aprender a valorizar. Valorizar a mina de fé. A mina de fé eu preciso entender. Não se deve largar jamais, jamais. A mina de fé. A mina de fé. A mina de fé. É isso aí, esse é o Barzinho da Nova Metrô, hoje com Os Duarte e Grupo Paraíso, representado pelo Gureba. Tá demais, hein, Zé? Tá demais, tá demais, tá demais. O pessoal tá tudo ligadinho aqui. Tem o nosso grande parceiro Iso. Tu conhece o Iso, né? É o Nego Iso do... Opa, de Guaíba, Nego Iso, né? Moreira tá aí junto com a gente. Que dá-lhe forte abraço pra todos. Salve, Canoas, Os Duartes, alô, Vaguinho. Tamo junto. Alô, Alex. Tem o Josué Turma aqui, aí sim, Paraíso. Tem a Evelyn Lima aqui mandando um oi pra gente aqui. Tem uma senhora chamada, eu acho que os guris conhecem aqui, Rosângela Freio, vocês conhecem? Nossa mãe, pô. Tá dá aqui. Dá um grande beijo, mano. Lindos beijo. Da mamãe. Tá aí, aí mandou quebra, aqui. Né? Quebra, né? Os Duarte. Cada recadinho que quebra as pernas do cara. Lindinhos da mamãe, né, beijo, cara? Vai fazer beijo, o quê, beijo. Né? Felipe Moraes aqui mandando pedrada. Cássia Nogueira Domingues, Paraíso. Mandou aqui, ó. Tem muita gente aqui também falando aqui do Paraíso aqui. Tem a Verinha Costa. Tem a... o Gilberto Peixinho, top. Vamos ver quem mais aqui. O Felipe Moraes, esse fato seco. Quem é o seco, hein, cara? Esse cara tanto fala aqui, cara. Ah, é seco. Só tu olhar, né? Eu pensei que era pra mim, cara. Já comecei a ficar bravo. Comecei a levar pro coração gato do escorpião, né? Já viu isso? Já viu esse apelido aí? Gato seco. Gato seco, cara. Sacanagem, tá aqui, ó. Né, pô? Ah, Pedro Ezequiel, cara. Tamo junto, Sadol. Tem o Lucas. O Lucas aqui, Nego Selma. Que é isso, cara? É os apelidos, né? Os apelidos carinhosos, né? É assim. Os caras estão expondo, cara. Isso aí não se faz, hein? Coibar, não dá pra fazer isso, cara. Tem o Gilberto Peixinho, vamos ver quem mais aqui. Tem muita gente mandando mensagem aqui. Juliana Porto, que amores, Higiene Araújo. Vamos ver quem mais aqui. Tem aqui o Jorge Mansi, Canoas na área. Kate Benedito, Paraíso. Cara, tem muita gente aqui. A Andre Fernanda Teixeira aqui mandando boa noite, Nova Metrô. Fábio Rodrigues, som pancada. Tem o Dil Rosendo, Mineiros, Goiás na área. E o Leonardo Kepler, Dali Preto Nascimento. É isso aí, o pessoal que tá curtindo a gente, compartilhem, compartilhem até o rapaziada aqui do grupo, que eu vou passar uns recados aqui. Lembrando que agora dia 22 agora domingo, tem Domingueira da Nova Metrô com Gustavo Lins, Xande Monteiro, Motiva Mais, Criados na Rua e Seleção da Nova Metrô. O pessoal que está curtindo aí pela live é aqui de Porto Alegre, Viamão, Canoas, Alvorada, e quiser curtir domingo, tem a lista free aqui no link da live. Só chegar no link da live aí, quer curtir o Gustavo Lins de graça, domingo, na Imperadores do Samba, em cima, aí embaixo da live aí, vai ter o link para curtir de graça Gustavo Lins na Domingueira da Nova Metrô, um projeto da Nova Metrô com a Imperadores assim, do Samba. Como assim, de graça? Só chegar ali, vai clicar no link. Não paga nada? Não paga nada. Que não isso, paga mano? Nada. Para curtir Gustavo Lins... Show novo do Gustavo Lins, vai estar descendo aí com a rapaziada. Vamos fazer um grande evento domingo, a partir das 18 horas. Só clicar aí na live e vai cair no WhatsApp, manda o seu nome lá e vai curtir com a gente a partir das 18 horas, domingo agora. Dia 24 tem Barzinho da Nova Metrô com o grupo Na Função e Leandro Laranja. Dia 1º de maio, a Rádio Nova Metrô vai estar lá no Dia do Trabalhador, lá em Canoas, hein? Rapaziada de Canoas, vocês estão curtindo a gente de Canoas aí? A Rádio Nova Metrô vai estar transmitindo via... fanpage, o evento Dia do Trabalhador com Molejo e Bochecha. Molejo e Bochecha lá em Canoas agora, dia 1º de maio. Se eu não estou enganado, é terça que vem. Sim, se é essa terça que vai vir, na outra terça tem Molejo e Bochecha em Canoas. Beleza? E dia 10, a Esquina Democrática, já estamos selecionando as bandas que vão estar com a gente dia 10 na Esquina Democrática. E uma delas, vamos falar quem é? A gente fechou agora de noite, né? Não, acho que tem que falar, né, cara? Tem que falar, que eu tô coçando a língua pra falar isso aí, né, cara? Samuca, ex-Samba Livre, vai estar com a gente no centro de Porto Alegre dia 10. Samuca, ex-Samba Livre, vai estar com a gente seu lá. Barulho. É, vai estar demais, vai estar demais. Samuca tem grandes sucessos aqui em Porto Alegre, vai estar com a gente, vai estar fazendo uma turnê aí no final de semana e vai estar com a gente lá dia 10 na Esquina Democrática. Beleza, Gureba? Hoje a gente estava conversando lá e eu me sinto aqui hoje meio fã, né? Meio fã, já falei isso hoje, né? É como se o Maurício estivesse aqui com... tivesse um amigo do Emicida, o Maurício, o maior fã do Emicida.
O Israel é fã do Xande Revelação. O Zé até hoje não sei de quem é. Eu acho tão bom, Júnior, a pessoa se declarar fã, assim, porque tem gente que às vezes fica meio, né, desrecatada. Ah, não vou falar que admiro. Então, poxa, é tão bacana isso, cara. Então eu tô aqui, o Gureba fez parte da banda do Belo, sou fã, Júnior Belo, porque eu escutava, o pessoal chamava lá, chegava pra chamar o Júnior pra jogar futebol, ou ir na praça, e tava sempre escutando o Belo. E o cabelo? É, eu pintei, por isso que eu não tenho, né? Pintei, por isso que eu não tenho mais. Ele também deu problema. E aí eu tô aqui com o Gureba. O Gureba fez parte da banda, mas antes teve uma história. E hoje lá na rádio eu fiz ele cantar Missão de Paz e pediram... Missão de Paz está no primeiro CD do Soweto, lá de 96, Ventos Areais. E aí eu quebro a banda se eu pedir essa música? Não, e outra coisa, então, pegando um parênteses aqui, vou mandar um grande abraço aqui, porque tem gente aqui, a Danúbia Cardoso, que pediu aqui pro Gureba cantar também uma pedrada aqui, Pé na Areia. Pé na Areia, depois... Fechei o parênteses, pode continuar. Então sai Pura Solidão e Missão de Paz aí... Não sei, cara. Será que missão, sai? Missão de Paz, não que eu não confie nos caras, mas Missão de Paz, como é muito antiga, eu não sei, mas Pura Solidão vai? Sai. Pode ser que o amor... Vai. Pode ser em Mi maior. Pura Solidão. Que isso? Vai. Pode ser que o amor venha se perder neste mar de dor. Nossa paixão vai calar nossa voz e ilumine um pouco meu interior, pra que eu talvez de longe possa perceber e ver que ainda resta chance no amor. Talvez um doce gosto num prazer. Tô precisando entender por que os nossos beijos não encontram carinhos, por que nossa paixão vive só de sorrisos. Hoje já é pura solidão. Mi maior, Si menor, Si menor, Si menor. Vai pro Lá maior. Por que os nossos beijos, Lá maior, não encontram. Que nossa paixão vive só de sorrisos, porque o nosso mundo hoje já é tão vazio. De novo o refrão. É pura solidão. Tô precisando entender por que os nossos beijos não encontram carinhos, porque nossa paixão vive só de sorrisos, porque o nosso mundo hoje já é tão vazio, é pura solidão, é pura solidão. Palmas. Tá aí, Gureba, Pura Solidão, Soweto, que isso. Essa aí é o seguinte, essa música na verdade tinha que ir lá na pesquisa, né? E é que o bicho vai, é porque assim... Eu entendo essa parada de a gente, às vezes, pô, acorde, às vezes, dá uma trava aqui, uma trava ali. Porque é muita coisa nova o tempo todo, muita cara. É muita coisa nova. Então, o tempo todo tá saindo coisa nova e a gente tem que estar... Eu falo pros caras, é muito mais fácil você tocar numa banda de um cara top do que você ser anonimato, cara. Porque anonimato você tem que tocar música o tempo todo, Porque lá no Belo, que a gente, pô, ensaiou, a gente ficava com show... 2, 3 meses, aí vinha alguma coisa nova, a gente inseria no show. Tinha aquelas coisas musicais que você vai criando dentro do show mesmo, mas só que não precisa ensaiar. O músico olha pro músico, o cara faz uma coisa e a gente vai fazendo. Mas o anonimato não, cara. É música nova o tempo todo. E vai a galera, pô, e pede, já tem a música que tá rolando aí do Thiaguinho aí, do como é que é? Boteco de Garrafa. Exato. E já pede Thiaguinho, já pede. É, conhece. É. O pessoal pensa que é verdade, o anônimo é, né? Fácil não, cara. É uma visão, é verdade. Zé, aí ó, tem até um recado do Zé aí na live, né? Não, que o pessoal tá perguntando ali se é free mesmo. Pergunta de novo, como é que é o domingo? O pessoal que tá curtindo a gente pela live, olha em cima, tem um link, lista free pra curtir o Gustavo Lins. Nós queremos aquela Imperadores cheia. Então, a Rádio Nova Metrô tá fazendo essa promoção.
lista free, só mandar um nome aí, só mandar o nome e vai curtir esse grande evento. Ainda tem motivo a mais de Alvorada, tem o Criados na Rua de Alvorada, a Rádio Metrô é uma rádio de samba e nós estamos tentando unir o novo com o antigo. Nós estamos abrindo as portas para todos os grupos, pessoal que não conhece ainda a Rádio Metrô, vem acompanhando aí, porque nós estamos tentando fazer uma revolução, essa é a palavra. Revolução. É verdade, então... é complicado esse negócio de samba e pagode, né? Verdade. Então, bota aí o nome na lista e vai curtir. Olha aí quem mandou mensagem pra ti aqui, ó. Te amo, Estênio Madeira. Ô, Estênio Madeira, manda um te amo também pro Júnior Belo. Esse eu te amo é pra mim ou é pro Júnior Belo? Resolve aí. Não, manda outra mensagem, quero saber pra quem você mandou eu te amo aí. Olha aqui, ó. Estênio Madeira. Só Estênio. Só Estênio Madeira se mandou, né? Estênio, só Madeira. Estênio. Estênio Madeira. Que loucura, compôs, né? Compôs 5 faixas desse CD. Três faixas desse CD. Três faixas desse CD junto com o Gureba. Grande amigo. Perguntei se essas músicas foram na estrada, porque pra te falar com o Belo hoje, tem que falar com o Estênio, né? Isso hoje não, um tempo, né, durou isso, né? Desde quase sempre. Quer falar com o Belo, era com o Estênio que tinha que conversar. E aí algumas músicas aqui desse CD, do Paraíso, são composições do Estênio com o Gureba. Isso aí, o Estênio é um grande parceiro. Na verdade, ele que deu início a esse projeto do CD do Paraíso, né? Que eram 15 faixas. Aí, como era muita coisa, a gente preferiu diminuir, fazer um EP, mas ele que deu o passo inicial, ele falou, não, vamos fazer, colocou a cara lá e pegou uma grana lá, não sei de onde ele tirou, aí depois a grana acabou, aí gravamos com o Boris, aí deu um problema danado e o Boris, eu te amo também, Jotinha, eu te amo também, a rapaziada foi, tocou, mandou muito som, e é triste, porque a gente teve que escolher, né, cara? De 12 caiu pra 6. Então é uma tristeza danada. Você fala, o que eu vou tirar? E tem aquela que você gosta muito, mas essa... É porque a gente, o segredo do sucesso, a gente não sabe, né? Porque se a gente soubesse, a gente tava aí 20 anos aí, virando funcionário da música e capengando. É difícil. É isso aí. Falou em Boris. O Boris, o ano passado, foi lá na Rádio Metrô, deu uma entrevista, e ele tava com um hit. E ele nem sabia que aquele hit tava estourado aqui. E já pediram na live aí, ele que produziu aquele CD, ele que fez o arranjo daquela música. E eu falei... Boris, pé na areia, tu sabe que tá estourado aqui? E o Boris que a gente tá falando é o que produziu essas faixas, é o que produziu a música Pé na Areia. Sai ela aí, pô. Então vamos de som. Pé na Areia, Diogo Nogueira. Vamos dividir, vamos. Quem é o fazendo mais calor e ninguém pode nos achar. Bora viver, você e eu agora, eu e você. Vamos pra onde tudo pode acontecer, inclusive nada. Nada pode ser melhor do que a gente juntos. Mil ideias, uma história de amor e um assunto é nós dois. Dois amantes namorando na beira da praia, ai, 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 ai. Nada pode ser melhor pra gente se amar. Pé na areia, caipirinha, água de coco. Pé na areia, água de coco, beira do mar. Pé na areia, caipirinha, água de coco, a cervejinha. Pé na areia, água de coco, beira do mar. Vamos, amor, vamos surgir, bora pra beira do mar. Vamos pra onde tudo pode acontecer, inclusive nada. Bora viver, você e eu agora, eu e você. Vamos pra onde tudo pode acontecer, inclusive nada. Nada pode ser melhor do que a gente juntos. Nós dois, mil ideias, uma história de amor e o assunto é
nós dois. Dois amantes namorando na beira da praia. Ai, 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 ai. Nada pode ser melhor pra gente se amar. Pela areia, caipirinha, água de coco, só suíça, cervejinha. Pela areia, água de coco, beira do mar, beira do mar. Pela areia, caipirinha, água de coco, cervejinha. Pela areia, água de coco, beira do mar, pela areia. Pela areia, a caipirinha, água de coco, a cervejinha. Pela areia, água de coco, beira do mar, yeah. Pela areia, caipirinha, água de coco, cervejinha. Pela areia, água de coco, beira do mar. Vamos, amor. Vamos surgir, bora pra beira do mar. É isso aí, barzinho da Nova Metrô. Aqui são 21 horas 13 minutos. Estamos com o Gureba do Grupo Paraíso. Estamos com a rapaziada do Os Duarte aqui com a gente. Que é isso, hein, Zé? E estamos também com o Gutenberg agora de Londres. Falamos dele, entrou agora aqui na live aí também, o ouvinte. Gutenberg, então hoje tá, eu acho que pegou tudo que é parte, né? Aqui, ó, que mandaram pra ti aqui, ó. Querem te quebrar, ó. Ventos areais. Não, não, na verdade, não, eles querem complicar os caras, né? Porque assim, eu vim sozinho, não trouxe meu violão, tô aqui explorando os caras, a banda dos Duarte, tô aqui aproveitando os caras e o povo pedindo música, né? Que, pô, sacanagem. Não, deixa eu ver quem é que pediu isso aí. Pediu aqui, ó, o Júnior Santana pediu, manda Ventos Areais. Ei, Júnior Santana. Tem o Douglas Tavares aqui, alô, Norton, do Banjo. Achei, ó. Ô, oh, que é isso. Mas saiu, tem apelido também. Começa aí, Ventos Areais. Nosso amor, ora és flor, cuja ao vento dos areais. Ora és flor, a bailar no mar de sonhos reais. Nem sempre o amanhã vem nos braços do sol. Nossos medos e receios se resumem em paz, te saciar no mel. Vemos muito mais se refletir no azul do céu quando fazemos amor. Jura o desejo de loucura. O suor e a formosura numa linda mistura de amor. O sonho vem pra boca e soa natural. Fortalece o anseio de brigarmos até o final. Sentimos que então valeu, valeu. Valeu, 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 valeu. Valeu, valeu. Valeu, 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 valeu. Nosso amor, nosso amor. Ora és flor, cuja ao vento nos areais. Aí, vamos bater essa palma. Música é demais. Caramba! Essa música é demais. Demais, hein? Demais, demais. Só tem uma coisa pra dizer, né? Como diz aqui o nosso amigo Alfredo Carvalho aqui, Gureba é referência monstra, né, cara? Demais, demais. Pô, obrigado, cara. Tem várias obrigado. Mensagens aqui parabenizando o talento vocal do Gureba aqui. Bacana, velho, bacana. Fez muito tempo o back vocal, né? É, muito tempo. Muito tempo foi só eu e Levi, né? Eu e Levi, a gente ficou por muito tempo. Era só nós dois, sofrendo, com aqueles tons altos, muito alto. Tem aquela, como é que é? Que ela fica comigo. Porque abrigo. Pô, abrigo no show era brincadeira. E ele faz. Não, e o Belo é sacana, né? O Belo é sacana. Aí ele sabe que o tom é alto, ele olhava pra trás assim, mais uma vez. E deixava a gente. E ele sacana, e olhava de novo, não, mais uma. E eu levi lá, ele é sacana, o Belo é sacana. É isso aí, que doideira. Que doideira, que doideira. Que doideira. Rapaziada, vamos fazer um som aí dos Duarte. Queria que vocês falassem aí também
e na sequência do trabalho de vocês, o que está para vir aí, EP, faixa, clipe, como é que vai ser? Queria que vocês adiantassem alguma coisa. Ô, Júnior, desculpa, cara, te cortando. É, tem um clipe do Paraíso já rolando. Já tem, pô? É, tem o um clipe do Grupo Paraíso, o Grupo Paraíso Mensagem de Voz, já tá rolando no YouTube, que é a música, né, Mensagem de Voz. Mensagem de Voz. Tem um clipe, pô, tá bem bacana. Você não assistiu ainda, ainda cara? Ainda não, pô. Pô, que sacanagem. Pois é, você também não assistiu? Pô, que sacanagem, cara. É sério que você não assistiu, cara? Pô, que sacanagem, sério. Não, vou deixar o Júnior. Vou deixar pro Júnior essa resposta, né? É, é ele que nos passa. Na verdade, o Júnior, como, como ele é a alma da rádio. Agora eu descobri porque o apelido dele é Belo também, porque ele gosta da sacanagem, velho. Pô, sacanagem. Grupo Paraíso Mensagem de Voz, tem o nosso clipe rolando, tem que estar com bastante visualização, é bacana. Aí, ó, o pessoal que tá curtindo a gente, entra lá, Grupo Paraíso Mensagem de Voz, vão ver antes de mim, antes da rapaziada aqui. É, Instagram também, Grupo Paraíso Oficial, Facebook, Grupo Paraíso Oficial, aí vamos lá. Depois vai passar. Olha, tem mais de 100 compartilhamentos, o pessoal tá curtindo a entrevista, compartilhem. E o Estênio não ouviu o beijo dele. O Estênio falou que ele não ouviu o beijo dele. Ó, não ouviu o beijo dele, ó. Manda um beijo aí pra ele. Manda você. Manda um beijo pra ele. Manda, vai ficar bacana ele. Rapaziada, vamos de som, depois eu queria ver a parada autoral aí. Pode ser. Lá no dia do carnaval puxaram autoral, né? Não, ainda não. Ainda não tem. Eu tenho umas coisas, hein, quando for pra mandar. Aí, ó, tem composições aqui, ó. Eu vi, hein? Também. Vambora. Coração pra poder.
tivesse o poder. Uma de palmas. Já vamos direto aí, Zé. Tem várias mensagens. É muita mensagem chegando. Karina Xavier Reis. Coisa boa esse bar, hein? Parabéns, Novo Metrô. Não adianta falar coisa boa esse bar, ô, Karina. Karina, que é uma ouvinte nossa de Alvorada, tem que fazer o seguinte. Vem pra cá, né, cara? Pega lá o busão, pega o aplicativo de carro, vem pra cá, dá tempo pra chegar. Tem a roda de samba com a Tinilipe. Então vem curtir o barzinho da Novo Metrô aqui, junto com o Gureba, junto com os meninos aqui, os Duartes. Vem pra cá. Vamos ver quem mais tem aqui, ó. Tem uma mensagem aqui pro Gureba que eu queria ler aqui pra ele aqui, cara. Tem o Neno Santos aqui. Oi, Gureba, é o Neno, estou ouvindo, seu fã do Grupo Paraíso. Manda um abraço pro seu amigo aqui, Nenão. Grande abraço, Neno. Forte abraço. Muito obrigado pelo carinho, viu, meu? Legal. Não esquece da gente, não. Eu tô longe, mas quando estiver perto, por favor, fica um pouquinho mais perto, viu? Porque ficar longe, ficar perto longe é fácil. Quero ver ficar perto, perto, né? É, entendeu? Tem o Júnior Santana aqui, parabéns, Rádio Novo Metrô, lendo nossas mensagens e parabéns também por toda a banda em atender nossos pedidos. A gente faz, né, dentro da medida do possível, né, Júnior? Isso aí. Vai chegando as mensagens, a gente vai lendo aqui. Tem mais aqui, Alessandro Batista, Alona Raimundo, Gui Canta Muito, Jana dos Anjos, parabéns, meninos. Grupo Paraíso aqui, batendo palma aqui, deve estar tudo louco, né? Então, lógico que o Grupo Paraíso tinha que estar aqui junto com a gente hoje, tinha né? Tinha que estar, pô. Tinha que estar. E vão ter que vir agora, a próxima vez, né? Trazer essa gurizada toda pra cá. Eu tô pensando em ficar aqui já pra domingo, viu, velho? Eu tô sendo muito bem tratado. Alô, Grupo Paraíso, o negócio é o seguinte, aproveita e vem. Vem que o Gureba não volta mais. Se não vier, a gente não vai entregar. Tem o Décio Souza Araújo aqui, ó. Salve, Gureba. Marquinho, Grupo Paraíso, Coab Carapicuíba. É nóis. Opa, Coab Carapicuíba. Tem a Daniele Corrêa Santos em Graça aqui, vai ter que assistir ao vivo. Tem o Adrianinho Nunes aqui, né? Pedindo Belo. Pessoal, que os amantes de Belo tá aqui, né? Tudo pedindo aqui, perfume. Ó, a Karine Silva mandou uma mensagem agora, Alex e Vaguinho, desejo todo o sucesso do mundo nessa caminhada. Vocês são demais, anos de amizade, tenho um carinho muito grande por vocês. Merecem muito. Elz Duarte, sou fã. Karina Silva, grande beijo. Aí, que legal, que legal. Jason Flores, alô Francis, abraça aí meu bruxo, adorei teu boné. Olha aí, ó, Zé, a Natália Paim. Opa! Ação do pessoal da Operman. Muito olha bom aí, esse viu? Barzinho, tá aí, Natália Paim, tá aqui o patrocínio, né, do barzinho, né? Mandar um grande abraço lá pra Operman ali, que ajuda muito a gente aí, vai trazer, ajudando a trazer, né? O pessoal tudo pra cá, a gente tava conversando hoje, que eu falei ao vivo hoje lá, que todos não são patrocinadores, né? O pessoal que tá junto com a gente na Rádio Metrô fazem parte da nossa família, são grandes apoiadores desse projeto e só tenho a agradecer nessa, essa nós parceria aqui, que a gente tem. Queria mandar um abraço também pro Diego, nós estamos aqui fazendo a degustação do Seven Full, tá aqui, tá chegando pra rapaziada, pedir pra produção trazer mais aí. Só veio pro Gureba aí, ó. É? O Duarte não veio ainda aí, ó. E essa Karina Silva não mandou... Essa aqui não é meu, não. Essa Karina Silva que mandou mensagem pra vocês é minha parente, cara. É minha parenta minha. Minha parenta. Mandar um grande abraço pra ela. Que isso, hein, família. É minha parenta. Eu corri que eu fui ver agora aqui. Não mandou um abraço pros caras, não mandou pra você. Que sacanagem. Tu viu que moral que eu ando, Karina? Pra te ver, né? Vai ver só qual é que é. Depois a gente se entende. É isso aí. Pessoal que tá curtindo a gente... daqui a pouco tem roda de samba com Arte Nilipe daqui a pouco aqui com a gente. E lembrando que domingo tem Gustavo Lins da Imperadores do Samba e tá rolando lista free aqui na live. Na descrição da live tá rolando a lista free. Só botar o nome aí e vai estar curtindo com a gente. Gustavo Lins, Xande Monteiro, seleção da Nova Metrô. Tem só eles, o GG tá na seleção. GG tá aí, ó, Zé. GG. Vai estar o Gideon, vai estar o Jonas, vai estar o Juliano, vai estar uma rapaziada bacana lá com a gente. E ainda tem Motiva Mais, tem Criados na Rua, vamos estar lá fazendo um grande evento domingo. E domingo também tem um evento aqui, ó, Vila do Samba, domingo dia 22, às 18 horas, Oscar Pereira, 2502, Elas Fria até às 20, eles R$10. André Marinho, Nó de Pinho, Amigos do Salgadinho e Cativa. Realização com Bingo, Maicon Faísca e Xande do Pagode A. Grande evento ali também do lado do Poa, lado do Poa. MC Dieguinho tá curtindo a gente, sou viu? Duarte também, tá aí, MC Dieguinho curtindo a gente. E tem uma mensagem que já tinha mandado já antes aqui, eu não sei se eu posso ler, não sei se vai dar treta, mas eu vou ler mesmo assim porque eu gosto, né? Eu gosto, a treta me persegue. Tem aqui a Jana dos Anjos, mandou aqui, ó, manda um abraço pro Francis Jordan, ex do Buiô, não entendi. Tá aí, ó, Francis Jordan.
Escondeu, se escondeu. Se escondeu aí, não entendi, cara, também. Ficou assim, ficou no ar o negócio aí. Vamos de música? Vamos de música? Vambora, vambora. É melhor. Vamos de música, é melhor. É melhor, meu. Fazer um pedido aqui, vou fazer um pedido. Boa. Sopra em mim com seu fresco, e quando vem em calmaria, é uma brisa que faz mudar, e a paz me traz. Quando vem com cheiro seu, é uma ventania que vem me levar, me balançar e me mostrar que a vida é um vento e vai a qualquer lugar, vai além e voltar, pode tudo mudar. Abre o céu, fecha o mar, faz chover parar, Maria faz voltar, vem nos carregar. Vai amar, faz voar, iê, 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 iê. Sopra em mim com seu fresco, e quando vem em calmaria, é uma brisa que faz traz. Quando vem com cheiro seu, é uma ventania que vem, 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 vem me levar, me balançar e me mostrar que a vida é um vento e vai a qualquer lugar, vai além e voltar, pode tudo mudar. Abre o céu, fecha o mar, vai chover parar, Maria faz voltar, vem nos carregar, pra amar, faz voar, iê, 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 iê. Sopra em mim. Família Macabu. Isso. Quem não escutou essa música, tem que escutar, essa música é demais. Aqui, ó, pergunta do Gureba: de quem é essa música? Família Macabu. Família Macabu, mano, um abraço aí pra família Macabu, rapaziada. Veio pra Porto Alegre, acho que semana retrasada, né? Semana retrasada, tava aí junto com o Renato da Rocinha. É isso aí. Rapaziada, 21 horas e 30 minutos, esse é o programa Barzinho da Nova Metrô, toda terça-feira aqui no Boteco Tchê, em frente à Opinião. Vamos até às 22, sempre entrevistando dois grupos hoje, Grupo Paraíso e Grupo Os Duarte, que estão aqui com a gente. Rapaziada, já já a gente vai ler os recados, estamos aqui fazendo a degustação do Seven Full. Depois a gente vai servir aí o pessoal aí. Servir o pessoal, tá aí? Tá aí, então tá aí. Agora eles vão entender por que que aqueles... Que não fica na boca daqueles outros energéticos, né, cara? Que isso aí o cara pode cantar fácil depois que toma. É isso aí. Seven Full Energy Drink, um energético 100% gaúcho. 100% gaúcho. O contato é o 5198-539-7532. Peça no mercado mais próximo. 5198-539-7532. Vocês não vão... eu não vi ninguém falar mal desse energético, né? Será que eu vou ganhar algum pra poder levar pra São Paulo? Tem que levar, boa. Pô. Será? Tem que levar. A gente consegue sim. A gente consegue sim, a gente consegue sim. Opa! Tem aqui também os nossos parceiros da JC Cabeleireiro e Barbearia. No coração de Porto Alegre, Avenida Doutor Flores, 98, sala 11, em frente às Americanas. JC, a beleza é você. Contato é o 51984475199 98447-5199. E a Operman Gestão e Consultoria Condominial. Contato é o 98652-2605. 98652-2605. Nossos parceiros que fazem esse projeto acontecer. Agradecer também ao Amado pela qualidade do som. Todo mundo elogia a qualidade do nosso som aqui, do nosso programa. E estará com a gente também lá dia 28 no Nova Metrô na Lapa. Agradecer a audiência. Estivemos agora no sábado que passou, lá dia 13, dia 14, estivemos com
Braga, ex-Balacubaco, Miltinho, ex-Percepção, estavam com a gente lá no Barzinho na Lapa, Nova Metrô na Lapa, em Alvorada. Grande entrevista também com o Motivo a Mais. Estão fazendo pedidos musicais aqui. Hein, Zé? Tá de olho aí Tô de olho, tô tomando um 7-Full, tô vendo aqui um negócio de cabeleireiro aqui, que eu tenho que cortar o cabelo, tô fazendo tudo ao mesmo tempo aqui. Tô pegando também, dando uma tietada no Gureba, tô falando com os Duarte que o energético é bom, e assim a gente vai, né? É isso aí. Tão pedindo aqui pra ser feliz, estão pedindo aqui vários sons aí, eu queria... Pedindo até perfume do Belo aqui pro Gureba cantar ali, o pessoal lá de São Paulo pedindo pro... Tua preferida, assim, vamos deixar pro Gureba, tua preferida, Gureba. Caraca... É complicado. É que nem quando me perguntam, os caras me perguntam quem é teu fã, cara. Eu falei, cara, é difícil, né? Caraca, não sei, cara. Me descobriu quem é o fã. O Gureba é fã do Salgadinho. É, o meu ídolo maior é o Salgadinho. O que me inspirou mesmo, que era um movimento, na época do Catinguele, o movimento era muito forte mesmo. A galera queria ser o Salgadinho. É o bonezinho, de qualquer jeito, na cabeça, né? Era camisas, golona e tal. Sim. Tanto é que eu conheci os caras que trabalharam no sucesso do Salgadinho, do Soweto, do Exalta e do Belo. O cara trabalhou com os quatro, Rode, né? Pessoal de produção. E os caras falaram, cara, igual o Catinguele. Eles não viram a loucura que era na época do Catinguele. Eles falaram que era impressionante. E tinha os passinhos também, né? Eles faziam os passinhos bacana também, cara, né? Tinha, não. A roupa de couro. Os caras eram revolucionários mesmo. Legal. Não, o Catinguele, rapaz, é brincadeira. Vou deixar pra vocês aí. Vamos de som. Não sei, então. Deixa eu ver o que eu posso tocar. Lembra? A gente podia fazer aquela que eu falei pra você, né? Do Belo, né? Não, vou fazer uma do Catinguele. Fá maior. Tic, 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 tic. Ao seu lado sou criança. Nosso amor é feito um rio, e a gente navegando nele deságua dentro da paixão. Nossos barcos são as nossas emoções. Nosso amor é feito um rio, destilando nos corações. O nosso amor é infinito, é tudo que a gente quiser. Basta eu ser o seu homem e você minha mulher. Meu amor, te chamo na minha canção. Vem me beija, vamos viver essa emoção. Chuva cai e abençoa essa nossa união. Devagar a gente chega no compasso do Criador. A gente chega nas estrelas, chega onde a gente quiser. Só não chega se acabar a nossa fé. Meu amor, chamo na minha canção. Vem me beija, vamos viver essa emoção. Chuva cai e abençoa essa nossa união. Meu amor, te chamo na minha canção. Vem me beija, vamos viver essa emoção. Chuva cai e abençoa essa nossa união. Ao teu lado sou criança. Palmas! É isso aí, Gureba, Grupo Paraíso, aqui com a gente. Estão pedindo aqui Gustavo Lins, escondido. Quem pediu foi o nosso amigo aí. Sai alguma do Gustavo Lins aí? Eu canto coisa do Gustavo Lins, mas não canto essa aí. Pode ser, eu canto aquela só de olhar pra você eu fiquei apaixonado. Quanta loucura, vai entender. Coração tá disparado, é pra valer. Mas tenho que ir embora, meu bem, tá ficando tarde. Qual é o seu telefone? Eu preciso saber.
Nem sei onde você mora. Tão grande essa cidade. Se eu não arriscar agora, depois como eu vou fazer pra tentar conquistar teu coração? Eu preciso te provar que o que eu sinto é de verdade. O seu olhar me chamou a atenção. Eu nem sei como explicar. Tô ficando com saudades ao pensar em ir embora pra tentar conquistar seu coração. Eu preciso te provar que o que eu sinto é de verdade. O seu olhar me chamou a atenção. Eu nem sei como explicar. Tô ficando com saudades ao pensar em ir embora. Só de olhar. É isso aí, essa música aqui é linda demais. Demais. E os caras me ajudaram ainda, puxaram um tom mais baixo, pra... ficou bacana. Vamos de Usuarte, o que que sai, Usuarte? Vamos de som? Vamos de som? O pessoal tá fazendo música. Um samba aí, vambora. Lá, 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 lá. Quer ser uma noite de prazer, me faz querer ser bem mais que amigo. Eu quero ser você. Traz um brilho inexplicável ao meu viver. Eu não sou feliz. Vem ser alma da emoção pra ser minha razão. Vem ser minha eterna dimensão. Meu céu, minha paixão, vem ver. E o meu coração quer ser. Oh, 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 oh. Fogo que queima em mim acende a paixão em você. E jamais se viu coisa assim. Mistura amor com prazer. E a gente não cansa de amar, porque o nosso amor é voraz. Só quero você é demais. E o fogo não chega ao fim. A boca me dá um calor. E aí não respondo por mim. Você sempre mudou. E a chama renasce em mim. E agora não dá pra apagar. Meu corpo já incendiou o fogo do nosso amor. Porque o nosso amor é um lance, é calor, é tara. E essa loucura não para. Acende só de imaginar. Acende meu fogo, teu fogo nem água apaga. Carinho que não se compara. É o fogo do nosso amor. Ô, calor, ô, ô. Nosso amor é um lance, é calor, é tara. É tara. E essa loucura não para. Acende só de imaginar. Acende meu fogo e teu fogo tem água para. Nada apaga, não. Que não se compara ao fogo do nosso amor. Vim tentar te dizer que foi bom ter você. É paixão, pode crer. Me entreguei sem querer. Eu vim tentar. Madrugou, se fez manhã. Eu acordado ainda estou pensando nela. Viver sem esse amor é o verão do meu calor. Eu não conseguirei sem ela. Quem dera se ela voltasse para mim agora. Meu coração que alegre e triste chora. Voltaria a sorrir, talvez
ela não saiba que o meu amor ainda espera. Fico sonhando acordada, imaginar que é o quê? Ela batendo em minha porta pra ficar e nunca mais, nunca mais partir. E nunca mais, nunca mais partir. Quem dera, quem dera, quem dera, se ela voltasse para mim agora. Agora meu coração, que além de triste, chora, chora. Voltaria a sorrir. Talvez ela não saiba que o meu amor ainda espera. Eu fico sonhando acordada, imaginar que o quê? Ela batendo em minha porta pra ficar. Pagode para não, para não, para não. Aquilo que era mulher, pra não te acordar cedo, saía da cama na ponta do pé. Só te chamava tarde, sabia seu gosto da bandeja café, chocolate, biscoito, salada de frutas, suco de mamão. O almoço era filé mignon, o arroz era grega, batata corada, vinho do bom. No jantar era a mesma fartura do almoço, ainda tinha opção. É, mas eu mole, ela dispensou você. Chegou em casa outra vez, doidão, doidão. Brigou com a preta sem razão. Quis comer arroz doce com quiabo, botou sal na batida de limão. Deu lavagem ao macaco, banana pro porco, osso pro gato, sardinha ao cachorro, cachaça pro pato. Entrou no chuveiro de terno e sapato, não queria papo, foi lá no porão. Pegou três oitão, deu tiro na mão no próprio irmão. E quis te segurar, eu consegui te desarmar, foi pra rua de novo. Entrou no velado, pulando a janela, xingou de fundo, apagou a vela. Eu tô viúva, mulher de favela, deu um beijo nela. Olha que o bicho pegou, e você chegou. Foram, levou, em cana, entrou. Ela não te quer mais, bem feito. Aquilo que era mulher, aquilo que era mulher, aquilo que era mulher. Sufoca, seu violão, afrouxaram-se as cordas, e assim desafina, e pobre das primas da nossa canção. Se hoje somos folhas mortas, metais em surdina, deixando a cortina vazio o salão. Se os doentos não se encontram mais, oh, oh, e os solos perderam emoção, se acabou o gás, oh, oh, pra cantar uma simples refrão. Se a gente nota que uma só nota já nos esgota, é que o show perde a razão. Nós iremos achar o tom, um acorde com lindo som, e fazer com que fique bom outra vez o nosso cantar. E a gente vai ser feliz, olha nós outra vez no ar. O show tem que continuar. E os duetos não se encontram mais, oh, e os sonhos perderam emoção, se acabou o gás, oh, oh, pra cantar o mais simples refrão. Se a gente nota que uma só nota já não se esconde, é que o show perde a razão. Mas iremos achar o tom, um acorde com lindo som, e fazer com que fique bom. O show tem que continuar. Nós iremos até Paris, arrasando no Olimpia. O show tem que continuar. Paraíso já está aqui, os Duartes botando pra quebrar. O show tem que continuar.
encerra. Nosso amor vai continuar. Lindo demais. Osuarte e Grupo Paraíso Gureba. Que é isso, hein, Zé? Tá de sacanagem, ô, meu patrão. Tá de sacanagem. Você em casa, vendo a novelinha das oito, vendo o Big Brother por dentro, tá aqui, né? Perdendo, né? Perdendo. Mandar um grande abraço pro pessoal que tá tudo curtindo aí. O Richard Braga, o Lucas Fulgiarini. Aí sim, mandou pra nós que o Diego Sefim Full ligadinho. Beto Silva, pedindo pra tocar. Que é o que tem de pedido de música aqui, mano. Hoje, vamos ver quem mais aqui. A Karina Duarte, aos Duarte, Vanessa Santa Maria, música linda. Décio Souza Araújo, Gurebe é zica mesmo, moleque. Canta, parça. Mandou aqui, ó. Vamos ver quem mais aqui tá aqui. Beto Silva pedindo pra tocar. Cara, o que tem de pedido de música aqui, cara? O Júnior Santana, Letícia Bittencourt. Muita gente mandando mensagem, isso aí. Tô curtindo muito, que tá muito compartilhamento, né? É isso aí. Tem mais de 100 compartilhamentos aqui. Mais o pessoal tá curtindo aí a live. Que show. Estamos aqui, rapaziada de São Paulo, que veio representado aqui pelo Gureba. Grupo Paraíso, e estamos com os Duartes de Canoas aqui também. E lembrando que semana que vem tem entrevista com, na função de Gravataí, e Leandro Laranja, ex-vocalista do grupo Zoa Samba, também fez parte do Clariô, bem no início do Clariô, não era Clariô ainda, era Salada Mista, se eu não estou enganado. O Leandro Laranja fez parte, e agora está em carreira solo, vai estar aqui com a gente semana que vem, dia 24. Antes, dia 22... tem Gustavo Lins na Imperadores do Samba, Domingueira da Nova Metrô. E aqui na live, em cima da live, tá rolando a lista free. Só colocar o nome aí e vai curtir. Gustavo Lins, Xande Monteiro, Motivo a Mais, Criados na Rua. Também tem a seleção da Nova Metrô com o GG. Lá na seleção tem o Juba. O Juba não. É, o GG. Vai estar lá também o Gideon na seleção. Tem o Juliano, tem o Rafael. E tem o Tucci. Faltou só o Maurício, né? Faltou só o Maurício, que aí vai ser os melhores, né? Isso aí. Então, pessoal que tá curtindo, clica aí no link que tá aí, coloca o nome e vai curtir Gustavo Lins na Imperadores de graça. Essa é a promoção da Rajão Metrô. Vamos estar lá fazendo a domingueira da Nova Metrô na Imperadores do Samba. Beleza? Gureba, queria que tu passasse aí pra gente as redes sociais do Paraíso, pessoal quiser curtir. Facinho. O Instagram é Grupo Paraíso Oficial. E o Facebook também é Grupo Paraíso Oficial. Se não for oficial, não é o nosso. Tu tá lá também com Gureba no H no fim? Isso, é. Gureba, o meu é facinho achar. Gureba, colocou Gureba lá, não precisa nem do H no fim, já aparece lá. Tem o Gureba, tem o Fran Feitosa, tem o Alex Japa, tem o Marcos Almeida, que é rapaziada do grupo, do Dodô também. É facinho de achar. Então lá, Instagram, Grupo Paraíso Oficial, e Facebook também, Grupo Paraíso Oficial. E mais o clipe agora, né? Então, por favor, Zé. Tem o clipe, né? Vamos também procurar lá no YouTube. Lá tá no YouTube, ó, vou falar uma coisa. Pra você me provar que você vai lá mesmo, deixa um comentário lá. Pode deixar, mano. Pode deixar. Grupo Paraíso Mensagem de Voz no YouTube, tem o nosso clipe lá, nosso primeiro clipe, cara. Ficou bem bacana. Vou assistir, pô. Ficou bem bacana, modéstia à parte, ficou bem bacana. O cara que produziu esse clipe é o Douglas, também queria mandar um abraço pra ele. É um cara que trabalha com o Leandro Learte. Fez o clipe agora do... Tá fazendo o clipe do Arte Popular. É um cara, moleque bem bacana, novo, cheio de ideia. Ficou bem bacana. Amado, espero que você também assista lá, você que é o cara do som. Cara, eu falo pros caras, o cara do som... E o cara, os caras da harmonia, você tem que tratar muito bem. Cara, tem que... Tem que tratar muito bem, porque é os caras que acaba com você e também te dá toda a moral. Se você não tratar... O cara do som, principalmente. O cara da mão aqui... Não, já encontrei cada um. Nossa, não sei verdade. Como é que estão os shows lá, o Gureba? Estamos trabalhando bastante. Na quarta-feira, estamos lá toda quarta-feira no Taça Cheia. E toda quarta-feira no Taça Cheia a partir das 20 horas. E logo depois a gente vai para Absurdo em Alphaville. Semana passada teve voo pro Sereno, várias atrações lá. Na quinta-feira a gente tá no Armazém 18, na sexta-feira também. No sábado a gente tá lá no Taça Cheia de novo. No domingo a gente tá num... Caraca. Espetinho do Juiz, que é lá no Patriarca. A gente tá trabalhando legal, cara. Estamos com uma produtora nova agora.
E agora estamos aqui em Porto Alegre e tal. E agora não precisa nem me convidar mais que eu venho, viu? Mandar um abraço pro Márcio aí que trabalhava com o Pixote. Conversei com ele hoje de manhã também. Qual é o nome da produtora? É MG10 Produções. MG10 Produções, tá curtindo a gente aí também. E agora os Duartes também, viu? Quando for pra São Paulo lá, não... Cara... Tem que fazer esse intercâmbio aí. É, os caras precisam ir. Tipo, pô, tá de bobeira. Tá com um negocinho sobrando. De repente, ganhou ali no jogo do bicho. Pô, ganhou 1.000 no aí jogo sim, do bicho. É. Falou, pô, vou fazer o que com esses 1.000? Pô, mas se eu comprar uma calça ali, não, pega um voo, vai lá pra São Paulo lá, pô, dá uma passadinha lá, canta umas coisas, vai embora, já fui, voltei, já era, cara. Tranquilo. É, não fica gastando tudo com shopping, não. Vamos marcar. Bora. Alex, passa pra gente as redes sociais aí do grupo. Rede social, então, quem quiser, é só entrar lá no Facebook, tem nossa página já, né? A gente já criou nossa página. Os Duarte, só botar ali, já aparece. E também tem o nosso Facebook pessoal, Alex Duarte, meu irmão Vaguinho Duarte. Instagram também. Instagram também, né? Os Duarte. Os Duarte também já tem. E como é que tá a produção aí? O que vai vir? O que o pessoal pode esperar dos Duarte aí? Então, por enquanto a gente não fez nada ainda. Eu acho que eles vão gravar uma música do Gureba. Acho que a próxima... Tem várias composições. Tem várias coisas. Acho que a próxima dos caras é do Gureba, a composição. Mas vamos regravar a minha composição também. Tem a composição do meu irmão, isso é verdade. Tem a Tô Nem Aí, que foi aquela música que a gente gravou com o Dilema. A composição é minha, então a gente pode regravar tranquilo, sem problema nenhum. Já tem uma aí, Gureba, tem hein? Duas. Já tem duas, será? Já tem duas já? Oh, então tá bom, temos duas já. Vamos gravar grava logo o DVD com 30. Não, ainda não. Ah, né? Isso é aí. Isso aí. 21h53. Aí pensando numa aí pra finalizar, deixa eu só passar aqui mais uns recadinhos. Que dia 1 de maio tem Dia do Trabalhador, Molejo e Bochecha em Canoas. E a Rádio Metrô vai estar lá fazendo a cobertura Molejo e Bochecha em Canoas. E dia 10 tem Esquina Democrática com diversas atrações. Entre elas, Samuca e Samba Livre vai estar com a gente na Esquina Democrática, dia 10. Anota aí, dia 10, quinta-feira, Esquina Democrática, Rádio Nova Metrô, Pagodão da Nova Metrô, divulgando o CD agora, volume 2, né? Volume 2. Volume 2 do Pagodão da Nova Metrô, que traz diversos grupos, e vamos estar lá dia 10. Zé, vamos passar os nossos vamos parceiros lá, falar aí, né? Nisso aí, deixa eu te fazer feliz, que eu me lembrei da música hoje que a gente estava falando, hoje do nosso amigo Samuca vai estar aí. E eu gostaria de mandar um grande abraço pro Papai Fresco, né, do ano aí, o Jean Vargas está assistindo a gente. Mandar um grande abraço, que é lá de Canoas, né? Jean Vargas. Verdade. Lá de Canoas, hein? Mandar um grande abraço para ele que tá aí na live. Vou mandar um grande abraço também para Seven Full Energy Drink, que tá sempre junto com a gente, o energético com baixo teor de sódio, 70% menos açúcar, sem corantes artificiais e uma empresa 100% gaúcha. Peça no seu mercado mais próximo, Seven Full, sinta essa energia, né? E vai incomodando todos os seus comerciantes que tem na volta aí pra pedir Seven Full. E eu queria um comentário. O que tu achou, Gureba? Ficou devendo pra aquele do boizinho, não, né? Esse energético. Maravilhoso. Maravilhoso, né? É sério, muito bom mesmo, de verdade. Não é. Tem também mandar um grande abraço, um beijo bem babado na bochecha esquerda da Natália Paim aí, pro Ricardo Opperman, lá da Opperman Gestão e Consultoria Condominial, tá junto com a gente pelo fone 51986522605 e a JC Cabeleireiros e Barbearia. A gente falou da empresa, mas a gente não falou o que que tem na JC Barbeiros e Barbearia. É uma barbearia diferenciada com embelezamento de mãos e pés, alongamento de unhas, mechas, tranças nagô, permanentes, alisamentos, alongamentos, maquiagem, design de sobrancelhas e muito mais. Tem um cafezinho que é delicioso, eu tô passando lá pra fazer virilha cavada, que eu tô na maldade também. E fica ali no coração de Porto Alegre, na rua Doutor Flores, número 98, sala 11, em frente a Americanas, bem no centro de Porto Alegre, no coração de Porto Alegre. JC, a beleza é você. Fone 3022-1161 e o WhatsApp 51 98 44 75 199. É isso aí, então 21h56, vamos acabar no horário hoje aqui. Mandar um abraço aí pro Fábio Sonier, de Manaus, tá curtindo a gente de Manaus, que doideira. Hoje foi longe, né? Hoje chegou longe. Hoje foi longe. Mandar um abraço pro Serginho Pisciani também, vocalista do grupo Dose Certa, ex-integrante do Pagode Pra Namorar. Lembra do Pagode Pra Namorar, pô? Não. CDzinho, Pagode Pra Namorar, volume 1, 2 e 3. Não, vários sucessos, pô. É. Serginho Pisciani curtindo a gente aí também. Agora tem meu telefone, você podia me mandar todas essas coisas. Rapaziada, o que a gente vai finalizar aí? Pô, pediram... O cara falou com o Marquinho, o mini Marquinho, né?
Não mandou um recado? Tem um mini Marquinho. É um cara de São Paulo lá, ele gosta muito de Sensação. Uma música que dá título ao grupo, né? Grupo Paraíso. Paraíso. Ré maior. Tic, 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 tic. Meu mundo tem amor para te dar. Olha meu céu, azul da cor do mar. Olha pra mim, te quero mais que tudo. Teu mundo é o que eu mais preciso pra sobreviver. Você é o meu paraíso, o sorriso mais bonito que já vi. É o meu paraíso, é a flor que o arco-íris deu pra mim. É tudo que eu preciso, um sonho, uma ilusão que me deixou perdido. Perdido nos caminhos que segui pra encontrar contigo. Pro nosso caso antigo, bora Zé, bora Júnior. Renascer, o nosso mundo de amor é muito mais que isso. Ísis do meu olhar, eu sou o seu Narciso. O amor do meu coração transforma o mundo em paixão. Meu mundo tem amor para te dar. Olha meu céu, azul da cor do mar. Olha pra mim, te quero mais que tudo. Meu mundo é o que eu mais preciso pra sobreviver. Você é o meu paraíso, o sorriso mais bonito que já vi. É o meu paraíso, é a flor que o arco-íris deu pra mim. É tudo que eu preciso, um sonho, uma ilusão que me deixou perdido. Perdido nos caminhos que segui pra encontrar contigo. Pro nosso caso antigo renascer. O nosso mundo de amor é muito mais que isso. Preciso meu olhar, amor do meu coração, transforma o mundo em paixão, paixão. O nosso mundo de amor é muito mais que isso. Baixinho, baixinho, vamos só nós usuários, vai. O nosso mundo de amor é muito mais que isso. Ísis do meu olhar, eu sou o seu Narciso. Amor do meu coração, transforma o mundo em paixão. O nosso mundo de amor é muito mais que isso. Ísis do meu olhar, eu sou o seu Narciso, amor do meu coração. Transforma o mundo em paixão. Paixão, paixão, paixão. Duarte. Paixão. Isso aí, coisa linda, hein? Ô, Júnior, eu queria fazer um convite para vocês, da Rádio Nova Metrô, e para a galera que está assistindo a gente. Dia 28, agora de abril desse mês, a gente vai estar lançando oficialmente Os Duarte, lá em Canoas, no Resenha. E a galera pode chegar lá. Resenha lá onde está fazendo fina lá? Isso. Que legal, pô. Dia 28. Dia 28, cai num sábado. Cai num sábado. Isso aí. Legal. Convidar vocês da Rádio Metrô. Vamos lá, pô. Vamos lá, dia 28. Vai estar por aí, Gureba, não? A gente vai estar em Alvorada, né, dia 28, né? Mas se você me convidar... O Gureba não volta mais pra São Paulo. Não vai estar por aí. O Gureba não volta mais pra São Paulo. Vai ter que voltar o Paraíso pra cá. Eu tô achando que não, velho. Eu tenho vários amigos que estão aqui, sabia? É, então, dia 28... É o lançamento oficial Os Duarte, lá em Canoas, convidar geral, rapaziada, pode chegar lá, tudo certo. Queria pedir para vocês aí, fazer uma preferida de vocês para a gente sair, finalizar, se despedindo e convidando a todos para irem dia 22 agora,
na Imperadores do Samba. Pessoal, tá rolando a lista fria aí. Só clicar na descrição da live do Barzinho da Nova Metrô. Clica aí e bota o nome lá pra curtir com a gente. Gustavo Lins, no Domingueira da Nova Metrô, a partir das 18 horas, na quadra da Imperadores do Samba. Isso aí? Isso aí. Vambora então, vamos embora. Agradecer ao Zé, agradecer ao Maurício, Israel, Amado, agradecer a Tati, agradecer a todos. Fizemos mais um grande programa. Lembrando, daqui a pouco, roda de samba com Arte Nilipe. Arte Nilipe até 1h da manhã. Palma da mão aí pra ajudar a gente, vai. Vai, Alanha. Que eu tô aqui, e papai do céu é bom, que cuida de mim. Saí pra curtir o som, não deu pra curtir só um, e junto com os meus irmãos já tô a bambu. Laia, laia. Que eu fico à vontade da minha bagagem. Eu vou, pois junto com o tempo eu sou positivo, não vai ter perigo. Eu vou, vinha na linha de chama onda, sabendo chegar. Eu vou que vou, eu vou, eu vou, eu. Quer saber onde o sol vai se pôr? Quer saber onde mora o amor? Deixa comigo, me faz um favor. Sente energia do nosso calor. Sabe que a gente se bate e a nossa oração é o som do tambor. Deixa comigo, me faz um favor. Sente energia do nosso calor. Sabe que a gente se bate e a nossa oração é o som do tambor. Que eu fico à vontade com a minha bagagem. Eu vou, tô junto com o tempo. Eu sou positivo, não vai ter perigo. Eu vou, na minha, na linha, tirando uma onda, sabendo chegar. Eu vou que vou, eu vou, eu vou, eu vou. Quer saber onde o sol vai se pôr? Sabe que a gente se bate e a nossa oração é o som do tambor. Valeu, valeu, gente. Laia, laia. Valeu, valeu, rapaziada. Valeu, Nova Metrô. Tamo junto. Ureba. Tamo junto. Duarte. Duarte. Laia, laia. Duarte. Laia, laia, saí pra curtir o som. Valeu, valeu. É isso aí, até semana que vem com Na Função e Leandro Laranja. Agradecer todos os compartilhamentos. Fizemos um grande programa, até semana que vem.